Ok, vão-se embora, já percebi. Adeus. Tu és alguma coisa por fora? Opa, eu não consigo ouvir nada agora. Está lá, isto só alguém não, foi um fone, isto é para Desculpe? Se há alguma coisa por fora. Ok. Só buscar a campainha, vai ver se são os irmãos à janela, está bem? Ok. Até já.